Fala, rapaziada, beleza? Começando aí mais um vídeo e dessa vez vamos tra a gente vai jogar de traficante de armas, cara. Eu não faço ideia como tem que fazer isso aqui, mas a marcação tá mandando ir lá pra cima, cara. Eu ainda tô jogando naquele servidor, né? Que o outro tava meio vazio ainda. Como falei, assim que eu ver o servidor mais ou menos cheio, eu volto pra lá pra gente ir naquela sequência lá de tentar comprar arma e assaltar o carro dos caras lá, beleza? Só para não ficar sem vídeo, a gente continua aqui com o roleplay. Hoje a gente vai estar tentando vender. Ó, ele tá falando pra gente empilhar armas. 5 M4A1 e 3 AK-47, cara. Eu não sei se a gente já tem que comprar a arma ou ir ter que ir lá no local, velho. Eu vou lá no local porque eu não tenho dinheiro pra comprar essas armas não, mano. A gente vai lá no local pra saber isso. Mas eu ainda tenho quase certeza que a gente vai ter que comprar, tá ligado? Vai ter que comprar a arma. E aí depois. E depois ir lá naquele local. Mas vamos lá checar. Eu não tenho ideia, velho. É cada servidor um jeito diferente, né? Tem um servidor que você tem que ter a casa pra poder fazer as paradas da arma. Esse aqui já tá me mandando em outro lugar pra empilhar. Como é pra empilhar, já era pra mim estar com a arma na mão, né? Então vamos checar isso. Se for, cara, eu não vou conseguir fazer agora essa parada de traficante de arma, porque eu não tô com dinheiro. AK, M4, é tudo caro, véio, essas armas aí. Então, vamos checar lá em cima pra ver se eu vou ter que trocar de trampo ou continuar. O servidor agora tá com umas 20 pessoas, tem policial, então a gente tem que ficar meio que tenso porque a gente não tá com carteira, cara. Eu não sei, sabe que eu não gosto de tirar carteira quando eu tenho servidor assim não, velho. Eu jogo sem carteira mesmo, então a gente tem que ficar ciente, tem que ver a polícia, tem que ir devagarzinho. Mas eu não vou não, cara. No momento aqui é sentar o pé porque eu quero chegar lá em cima logo. A gente tá 4 km de lado. O carrinho é massa, hein? Bichinho é rápido. Esse monstro aqui eu nunca tinha visto nos nossos servidores não, cara. Gostei desse aqui. Tetinho solar. Ficou foda. O que que tem ali, cara? Ah, a gente tem que virar à esquerda aqui. Então faz o seguinte, quando estiver chegando lá, eu. Aí, estamos chegando aqui no local. Parece que é naquele localzinho ali embaixo, hein, cara. Aquilo ali não é um, tipo uma parada de madeira, cara. Eu esqueci agora o nome correto. Vamos ver. Tomara que não precise das armas, cara. Por favor, não precise das armas. Fala que eu só tenho que ir lá empilhar as armas que já tem lá. Lavo o dinheiro, cobro 40% e dou garantia. Opa! Tá vendo aí? O negócio de lavagem de dinheiro que a gente tá tentando aquele dia. Então tem que conversar com os caras mesmo. Ó, é bem aqui a parada. Vamos ver o que vai pedir. Se pedir as armas, a gente tá ferrado, que não tem o dinheiro, não. Recebendo. Ih, eu acho que a gente vai ter que ter mesmo, hein? A gente vai ter que pegar 5 M4A1. Meu Deus. A gente pegar 5 M4A1. Como é que não tá custando isso, cara? Porque é lá, mas eu sou muito burro, cara. A parada aqui pra vir comprar as armas é lá, mano. Isso aqui é lá, a arma pesada, acho que é lá embaixo. Agora, mas eu sou meio burro, eu devia ter visto a parada antes, o valor, né? Agora eu vou ter que voltar tudo pra tá checando isso, cara. Será que o caminhozinho aqui é massa pra tá passando? Diferente. Só que o meu carro daqui a pouco agarra aqui. Meio rebaixado ele. Não posso parar de acelerar não, senão o bicho trava aqui bonito. Agora ferrou pra nós, velho. Eu não vou ter dinheiro pra comprar esse tanto de arma. Como é missão, podia tipo o cara pegar as armas, né? Vamos ver. Talvez eu possa pegar as armas naquela marcação. Tomara. Até porque o cara já tá ali online, cara, do dinheiro legal, ó, pra poder estar tá fazendo a lavagem. E isso é bom, porque eu tenho certeza que eu vou ganhar dinheiro sujo aqui nessa missão.
E começou a chover. Olha, tá deslizando aqui já. A gente não viu nenhum policial ainda. Vou te falar, se for para comprar arma e vim aqui entregar, velho, essa missão tem que dar muito dinheiro, velho. Isso que eu tô achando que a gente tem que pegar em algum lugar. Eu tô achando que é naquela marcação mesmo que eu parquei lá. Acho que a gente pega de graça, tipo, essas armas, vai lá e entrega. Porque se for pra comprar, mano, nossa, essa missão tem que dar muito, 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 muito dinheiro, velho. Porque não é barato essas armas, não. Tá, vou fazer um cortezinho quando estiver chegando lá. Aí, estamos chegando aqui no local. Chegamos aqui na favela novamente. Vamos checar aquela marcação lá que eu fiz, cara. Tomara que seja lá o local de pegar as armas. Porque senão a gente vai estar muito ferrado. Eu vou estar deixando meu carro aqui. E lógico que eu também vou trancar, não sei, mais um bestinha. Tu acha que eu vou deixar meu carro aberto na favela? Até parece. Tá, a gente vai ter que subir aqui, velho. De algum jeito. E aí, tem como ir lá por cima? O que que é? É lá em cima, velho. Como é que eu vou subir lá? Eis a questão. Acho que dá pra subir ali, ó. É, dá pra subir ali, cara. Não vou nem pegar meu carro, não. Que eu vou andando aqui mesmo. É alguma casa daquela ali. Aí, vou por aqui. Por favor, deixa eu pegar uma marmita aqui. Ixi, aqui tá fechado. Ó, aqui em cima. A parte de baixo. É, mano, é onde isso? Já tô aqui, velho. Será que é a parte de cima ali? Olha que tem essa marcação dessa arma. Uai, mano, cadê as armas, tio? Será que é nessa casa aqui em cima? É, mano, porra, daqui a pouco eu tô lá no céu já. É, isso da laje. Ué, velho, não é nada aqui não, ó. Porra, tá me trolando, hein. Tem nada aqui, como é aquela caveira ali? Aqui, ó, que é isso aqui? Ah, aqui dá pra lavar dinheiro, rapaz. Ah, entendi. Ó, aqui tá falando, ó, contrabando de armas. Não seria aqui, cara? Realmente eu vou ter que comprar, mano. Isso aqui é o quê? Contrabando de armas. Isso aqui embaixo é o quê? Loja de armas. Caçador de recompensa. A gente vai ter que tentar fazer isso depois, caçador de recompensa, velho. É, rapaziada, acho que vou ter que voltar lá e ver qual é o preço das armas. Eu acho que moiou, hein. Porra. Como é que eu tô marcando aqui, velho? Aí tá de zoação. Uma trampa subir aqui e não tem nada. Agora bora descer lá de novo. Bom, é bom que é. Eu não tô me ferrando aqui. Se vocês forem jogar, já sabem que não tem que fazer isso. Ah, caralho. Que inferno todo.
É, mano, vamos lá agora, né? O único lugar que restou, né? Vamos ver como é que quanto que tá custando essas armas, cara. Aqui, na moral. Se tiver que comprar, cara. Essa missão tem que valer muito dinheiro. Vou subir aqui. Olha a escadinha. Ok, loja de armas. Nossa, velho, sério, vou ter que comprar, mano. Ó, K47-3, vou ter que ter. Meu Deus, R$ 400, mano. 420 mil. 420 mil pra comprar 3 AK, mano. Qual que é o outro aqui? Cadê M4? Cadê M4, velho? M4 nem aqui tá, velho. Ah, não, é possível. Ô, quem tiver jogando servidor aqui, me fala se é isso mesmo, cara, nos comentários, na moral. Porra, fui trolladão aqui agora, hein? E agora, o que a gente vai fazer? Nossa senhora, vou com a metade da vida e vou embora. Meu Deus do céu, esqueci que você quer tomar. E agora, mas o que eu vou fazer? Aí quebrou todo o negócio, cara. Achei que fazer arma era só pegar alguma coisinha. É, a gente vai ter que juntar uma grana. Vou trabalhar ali de Uber, alguma coisa. Juntar uma grana, voltar aqui e comprar uma pistola, cara. Aí a gente vira caçador de recompensa, tá ligado? A gente faz o trampo lá de caçador de recompensa. Próximo vídeo, porque não tem o que fazer, cara. E esse vídeo ficou pequeno, fui trolladão agora, hein? Quer dizer, eu fui burrão, né? Eu não vi como que era pra fazer antes, mas é assim que é bom, cara. Você descobre, você já sabe que não é desse jeito que tem que fazer a parada da arma. Então parece que você tem que comprar, cara. Empilhar cá, cara. Não tá caindo na minha cabeça que tem que comprar aquelas armas, velho. É muito caro, velho. Muito caro. Isso aqui é o quê? Porte de arma. Vai lá e compra o porte de arma. Isso já dá pra saber. Só que não tem nenhum símbolozinho diferente aqui, cara. A gente tá indo lá e pegando a arma. Vamos tentar a última vez nessa marcação ali. Pra saber se ele não tá bugado, né? Vamos lá na outra favela dar uma olhada. Porque na moral você tem que ter muito dinheiro, cara, pra fazer esse negócio de tráfico de armas, se tiver de comprar, velho. Tomara que não. Eu ainda acho que eu tô sendo meio mais burro que tem aqui, cara. Essa é uma coisa simples e eu tô quebrando a cabeça. Eu não quero perguntar ali, tá ligado? Mas tô vendo que vou ser obrigado. Vou mandar uma perguntinha no chat ali pros caras. Ui, sem querer, foi mal. Vou mandar uma pergunta pros caras no chat e ver o que é que tem que fazer, cara. Aí chegamos aqui na favela. Pá. Essa velha ali, quem viu aquela primeira série lá, hein? Tá ligado que a gente usou pra caralho essa favela aqui. Ó, é bem aqui a marcação da arma. Entrar no contrabando de arma. Aí, entrei no contrabando de arma. E agora? Aqui, ó. Construir AK. Será que vai dar pra construir? Aí, mano, conseguimos. Tá vendo que eu tava sendo burro? Não sabia que era aquela marcação. Nossa, já ia achar que. Já ia terminar o vídeo. Provavelmente vocês iam me xingar pra caralho aí nos comentários, mas. Consegui. Deixa eu ver aqui quantas armas cabem no inventário. 7.
Deixa aí. Vamos pegar 20 de cada. Acho que 20 de cada tá tranquilo, hein? Ah, já tava meio desconfiado. Porra, comprar arma é ruim. É muito caro, velho. Só a porra da M4 tá dando 480 mil. Cê é louco. Então, viu, eu tava certo aí do início, só que lá não tava mostrando pra mim. Tipo, pra me teleportar pra algum lugar, velho. Lá naquela favela tá bugada. Agora eu vou construir aqui M4A1. Ficar agachado aqui, velho, que eu não quero que a polícia venha nós, não. Nosso videozinho ia ficar pequeno, agora vai ficar gigante. Até que pariu. Mas é que vocês ficam pedindo vídeo grande? Tá tranquilo. Deixa eu ver aqui. Inventário. AK tem 22, M4 tem 8. A gente tá com arma, tá com dinheiro sujo. Está todo errado. Dá uma olhada aqui no inventário. Só mais algumas agora, 16. 17. Aí tá bom, vambora, vambora lá. Que a gente já pegou a arma pra caralho aqui, fi. Tem que vazar daqui logo antes que a polícia chega. Bom, a gente já tem nossa missão lá em cima. Que delícia. Nossa, tomara que dê dinheiro, né, velho? Porra, é arma, mano. A arma tinha que dar mais dinheiro. Que aquele negócio de corpo lá, velho. Se bem que um corpo pesava 10 quilos, né? Então 10 kg deu 6 mil. 10 kg é 6 mil. Se eu botar aquele corpo com 1 quilo, vai dar R$ 600 por corpo, né? Se cada corpo fosse 1 quilo, você ia ganhar 600 por corpo. Então, tá vendo a matemática? Tem uma parada que deve ser por quilo, cara. Por isso que aquele corpo tava caro. Você multiplica tipo 600 por 10, né? Que a maioria das coisas aqui tem 1 quilo. Então você multiplica por 10, aí você vê mais basicamente quanto você vai ganhar. Comparando, lógico, né, com aquele corpo. Então você já sabe que eu já fui lá naquele lugar, então vamos fazer um cortezinho. Quando estiver chegando lá naquela, aquele negócio de serra lá, sei lá que porra aquilo, eu volto. Aí, caralho, cheguemos, cheguemos. Vambora ali naquela marcação. Eu tava fazendo um cálculo aqui no meio do trajeto. Se essas coisas valerem entre 3 e 500, 4 e 500, cara, essas armas, vai tá valendo bastante, hein? Vai dar pra estar tá fazendo essa parada aqui, essa tráfico de arma aqui, velho. Vamos dar uma olhada aqui. Tem que estar tá valendo isso. Agora, se for abaixo disso, velho, acho que o negócio de corpo lá ainda tá, vai ficar valendo melhor. Aproveitar que tem ninguém olhando, pai. Aí, mano, toma essa porra aí, você tá querendo aí, ó. Nossa, aí falou nossa língua. A gente recebeu 8 mil, mano. Eu falei que tava entre algumas coisinhas, agora a gente já recebeu 8 mil, cara. Então é essa aqui mesmo, velho. Essa aqui é a nossa matemática, fiote. É aqui que a gente vai ficar, a gente tá com 10 mil. Agora a gente já tem que mais entregar mais duas M4 e outras 6 AK-47. Nossa senhora, hein? Agora a gente vai fazer dinheiro. Tomara que não tenha polícia nesse lugar também, né? Porra! Aquele dia a gente tá com 30k, velho. Perdemos do nada. O policial tirou do nosso bolso que eu não sei nem quem foi, mano. Mas ainda bem que se ele detecta que foi de mim que ele tirou, tá fudido. Aquilo lá não pode não, mano. O cara tem que te algemar, parar, falar que vai te revistar, tá ligado? Porque senão fica meio avulso, do nada o cara bota a mão, deixa eu ver aí. Que porra que foi? Nem era eu que tava sendo. Ah, tipo. O cara que tava roubando, eu era vítima, pô. Você vai revistar a vítima, cara. Ah, caralho. Vamos lá, 2 km e 300, cara. Esse vídeo aqui tá ficando grande, pessoal. Eu tô achando que eu vou tá fazendo um corte aqui e continuar amanhã, hein. Tranquilo? Já mostrei pra vocês que dá dinheiro pra caramba.
Então faça um corte aqui e amanhã a gente continua, beleza? Então se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e eu vou continuar daqui, beleza? Então valeu, falou!